Ô, maninha. Vamos parar, né? Parece que a manhã toda não pegamos nenhum peixe. Esse rio não tem peixe, não. Mas, maninho, vamos pescar ali no outro lado. Vai que nós achamos um peixinho. Olha, Pelo menos. se nós pescou tudo isso aqui, não encontramos nenhum peixe, e a gente vai encontrar ali. Tem não peixe aí. Você esqueceu que a nossa mãezinha não tem nada? É, né? Mas eu. Vamos tentar pescar ali no outro lado. Eu já tô com fome também. Eu também tô com fome, né? Mas nós temos que Olha. pescar até achar, né? Em casa ainda tem a banana, só que tava meia verde. Mas dava pra comer, pra ter comido. Mas amanhã nós vamos comer o quê? É. Continuar pescando então. Olha. Qual é o teu sonho, hein? Meu sonho mudar de vida, sabe? Também querendo mudar. Ter tudo do bom e do melhor e dar pra nossa mãezinha, né? Ela não tem nada. É. Vixinho. Olha. E o seu? Meu filho era dessa, eu só estou falando. Você já Minha. está ficando pra você. Obrigada, mãezinha. Nós estava com fome mesmo. Manhã. Pesquei tanto, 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 tanto. Junto com a Ana, não pegamos nenhum peixe. Esse rio tem peixe, não. Nós não achou nada, mãezinha. Pegamos lá da frentão, até aqui, ó. Nenhum peixe. Mas também, a semana toda nós pescando aqui. Mas nós vamos tentar passar em outro modo. A senhora já comeu, manhã? Eu já comi, meu filho. Aquela banana lá, não foi? Foi as bananas cozinhadas. Eita, caiu. As bananinhas lá, cozinhei. Banana verde mesmo. Oh, mãe. Aí eu vim trazer essas pitomas pra você. Um dia eu vou comprar lanche pra senhora. A senhora vai ver. Pizza. Sabe o que é pizza? Sei não, meu filho. A pizza é. Sem explicar o que é pizza. É um negócio assim, é um pão, tipo um pão. Agora gostoso que só. Né, Nia? É A muito gente viu na gostoso. televisão do seu Herculano passando lá. Comercial. Um dia eu vou comprar pra senhora. Agora só vendo lá na cidade grande. Tá bom, Tá manhã. bom. Olha. Vai pra casa, depois chego, Maiana. A gente vai pescar ali agora, ver se nós pega alguma coisa. Ah. É, mãe. Tchau, mãe. Viu? Tá vendo? Os pitomba. Bora continuar? Deixa aqui minha sandália, né? É, isso aí mesmo. Olha, irmãzinha. Oi. Aquele pessoal lá. Opa! Bom? A gente queria. Eu sou o Eric. Essa aqui é a minha irmãzinha Aninha. Você tá pescando? É. Pegando peixe. É. Pegaram muito, não foi? Não, a gente pegou nenhum até agora. Nossa, esse aí é seu almoço, é? Vai pra casa, rapaz. Fazendo o que aqui? Aqui nós vimos vocês lanchando. E isso aí é caro? Lanche assim é caro? Os caras de sítio mesmo. Você quer um biscoito? Sim. Pega. Peguei ainda, irmãzinha. Olha. Nossa. Tem um craque também?
Vocês são sem noção, viu? Tem mais? Pode jogar aqui, nós pega. Quer guaraná? Não. Quer? Quero. Oh, olha pra lá. Mas pra quê? Vai, mano. Pra lá, que a gente dá. Guaraná? É. Oh, não entendi não, agora nada. Pode olhar. Vocês são gente boa, viu? Não é boa, né? Mano, esse daqui não é guaraná. Isso aqui é água. É graná, não? É graná. É água. Mas me... obrigada mesmo, viu? Obrigado, viu? Nossa, vocês estão vendo que eles estão com fome, vocês já faz isso. Sabe nada? Sabe de nada, não. Vocês querem biscoito? Aqui, tome. Nossa, velho, não tô acreditando. Nossa, mulher, eu tenho que ajudar, você tem que ajudar. Não é isso? Obrigada. Vamos levar pra amanhã, pra amanhã. Já não almoçou até agora. Não tem nada, né? Obrigada, moça. Obrigada, viu? Deus abençoe, viu? Então, obrigada. Não, pode ficar esse pra você. Eu quero esse mesmo. Que Deus te dê em dobro. A nossa irmãzinha lá deu de boazinha. Tá vendo, Manu? Bora levar pra nossa mãe. Lá em casa não tem nada. Obrigado, viu? Já levou o copo? É seu. Posso? Me dá esse copo, vai. Pra que você ia levar isso? Já serve, né? Pra gente tomar água de novo, ou algum lanche, alguma coisa assim futuramente. Já serve lá. Nossa, vai pro lixo. Não! Dá pra gente levar. Olha, tá chovendo, tá? Um pouquinho. Chuviscando no caso, né? Não. Eu não vou pescar mais. É porque a gente... É porque você tá me molhando. Ele queria ficar com eles. E a outra fica só aí calada. É, não sei como você faz isso. Mas... Esse pessoal tá humilhando mais. Tá? Tá, você não percebeu isso não. Vamos embora daqui. Mas será que ele vai dar... Queria levar refrigerante pra nossa mãe também, entendeu? Ô moço! Opa. Se não for pedir demais, tem como você colocar pelo menos um pouquinho aqui pra lá pra amanhã? Pronto. Já bebeu uma vez? Não, mas nunca, é gostosa. Nunca. Mas eu já vi passando na televisão várias vezes. Esse aqui nunca bebeu? Não. E aí, Má? Vamos botar um pouquinho lá pra experimentar. Tá bom. Experimenta. Não, aqui eu vou lavar pra minha mãe. Experimenta, rapaz. Não, é pra minha mãe. Você coloca mais? Você coloca mais depois? Ô, Marcos. Dá, vai, dê a ele. Tem que ser um pouco humilde, né? Menos um pouco. Tá brincando? Não, brincadeira tem hora, Marcos. Vai embora, mano. Ela vai colocar pra lavar pra minha. Não, tem mais vontade. Aí, né? O cara tá dividido demais, velho. Sinceramente. Meu não, Deus, mas... Não. Eu vou dar pouquinho agora, senão não ficar sem beber. Toma, bebe leve. Poxa, não? Não, nada não. Agora sim. Bora, mano. Vai pra nossa. Obrigado, viu? Obrigado. Obrigada, viu, moço? A mãe vai gostar tanto desse lanche, tanto, tanto, tanto. Ela vai ficar muito feliz. Vai. Ela vai amar. Aí. Vocês querem carona? Carona? Sim. Sério? Você vai pra longe? Ou vamos dar mais de uma hora a pés ainda. Eu vou dar carona pra vocês, viu? Sério, carona, moço? Vai andar no seu carro. Que top, hoje foi o nosso dia, viu? Vai ficar com sol, mano. Vai, mano, entra. Bora. Só que não, né, cara? Não vai dar mais carona? Tu acha, velho? Tô todo sujo, molhado, entrar no meu carro. Pelo amor de Deus, né?
tem nada não. Daqui uma hora tu estamos em casa. Nunca fui humilhado desse jeito. Mas passou, já passou, esquenta não. O que foi, Marco? Oxe. Foi isso. O que aconteceu? Marco, fala alguma coisa, o que foi que aconteceu? Parou de repente o carro. E agora, o que, é que a gente vai fazer? Uma olhadinha lá na frente dele pra saber o que foi que aconteceu. Eu não entendo de carro, pronto. E agora? O que, é que a gente vai fazer? Olha aqui, o que aconteceu? Se você não entende de carro, pra que você vai olhar? Você tem que ir atrás de alguém. Uma hora dessa. Pega, pega lá meu celular, vai. Eu se ligo pro paiinho. Eu não entendo nada daqui. Não tá dando área? Deixa eu ver o meu. O meu também não tá dando área, não. E agora, hein? E agora foi. Meu Deus, não tá no meio de nada. Olha ali uma casa ali, mano. Será que tem alguma pessoa lá? Nossa, meu Deus, é logo agora. A gente não tem comida. O carro quebrou. E agora, o que a gente vai fazer? E agora, maninha? Não sei, só fosse pedir ajuda, né? Olhar aqui que naquela casa ali. E ajuda. Logo hoje, no compromisso mais importante que a gente tem. Vão ter que pedir ajuda mesmo. A gente não vai chegar a tempo não naquela reunião de emprego. Sim, mãe. Não posso fazer nada. Pode sim, você pode ir atrás de alguém. É. Pedir ajuda. Ei, Marco, vamos logo. Agora, meu Deus do céu. Agora a gente vai ter que ir atrás de ajuda. Vamos olhar lá naquela casa pra ver se tem alguém? Vamos. Opa, opa, dona Maria. Opa. Rapaz, qual o nome desse lugar aqui mesmo, nome? Boa Escolha. Boa Escolha. É que o nosso carro quebrou. E... Posso sentar aqui? A gente conversar melhor? Senta, maninha. E, felizmente, eu não entendo de carro, sabe? Você sabe dizer... Tem umas pessoas que entendem aqui. Rapaz, meu filho entende disso. Seu filho... Mas só que ele não está aqui. E ele tá onde? Ele foi pescar a maninha outra filha. Eita, maninha. Nós estamos com muita fome, viu? Aí ele entende de carro, é? É, ele entende de carro, é. Nossa, e faz bom tempo, hein, nós? Sem comer. Agora a única escolha que a gente tem é esperar. É. Agora não tem nada que lhe dê. Tem nada pra comer, não. O que a gente tinha, a maninha deu pra as pessoas lá, né? Sim, porque eles estavam com fome. Também, né? Vamos esperar, né, maninha? Pois é. Mãe? Oi. Oi, mãe. Pronto, olha lá, meu filho chegou. Chegando. Olha, mãe. É seu filho? É. Eu topei o seu carro parado lá atrás. Nossa, seu carro quebrou? Ele quebrou, sim. Nossa. Faz tempo? Faz tempo. Rapaz, ó, mãe, aqui é pra senhora. É, tu ganhou deles, aí. Rapaz, foi. Aliás, foi ela que deu os nomes. Ela, né? Deu nós, né? Ela foi. Que ajudou nós. Aqueles dois. Olha, eu não entendo de carro muito, não, mas eu mexo em alguma coisa, sabe? Depois eu dou uma olhada ali. É, vocês estão com fome, não estão? Bastante, cara. Amanhã. Tá um bom tempo. Olha aí. Tem como a gente dividir pra todo mundo? Tem. Tem? Tá tudinho. Ô, moço, antes de mais nada, eu quero pedir desculpa a você e a você, viu? Eu sei que eu não deveria ter humilhado você daquela forma, não. A gente realmente tá muito arrependido, né? Vai.
Esqueça isso. Passou. Acabei com um gole, que não tem copo não. Eu vinha com um copo, mas... Infelizmente, mas o copo quebrou. Quebrou no meio do caminho, é mole. Eu acho que no carro tem. Tem, né? O cara é... Como é? Faz o seguinte, mãe, olha. É assim, ó, come um pra experimentar. Aí tu pega um, moço. Obrigado. Você pega um. Pode pegar, pai. Moço. Pode pegar, vai, viu? Tá bom. Mas e vocês? Sobraram alguns pedaços aqui, ó. Ah, mano, dois sem eu dormir. Se tivesse copo, agora aqui a gente ia beber. A gente tem um carro, é? Cara, eu te humilhei. Você tá sendo tão bom com nós. Mas... Por que isso? A minha mãe sempre me ensinou que nós paga o mal com o bem. O mal com o bem. Né? Não se preocupa não. Manda alguém pegar lá copo. Vai lá pegar copo. Nós pega lá, maninha. Cara, a gente já come bastante, hein? Agora você tem que deixar um pouquinho pra amanhã. Só nunca tomou, tomou? Não. Olha, você vai tomar hoje. É muito gostoso. Né, maninha? É. Você ficou assim agora? Tá triste? Não gostou do refrigerante? Não, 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 não. Triste. Eu fui muito grosseiro com vocês. Ainda já perdoou. Sim, né? Mas já passou. Mas perdoou, né? Felizmente. Depois vamos mexer lá no carro depois. A gente realmente foi muito pobre. Depois mexer lá no carro. Sem olhar para o nosso futuro. Você sabe mexer, né? Não muito, mas alguma coisa eu consigo mexer. Não, pode, pode comer, viu? Não, pode comer. Não, tô sem fome. Pode comer. Olha. Não, porque não. Tome. Não, agora não. Vou dar um prazer ajudar vocês. Realmente, me desculpa pela nossa atitude. Tá vendo, Marco? Você quer aprender a ser humilde. Você e a nossa irmã. E agora, eles estão te ajudando. Tá vendo? Você tem que aprender com a vida. Não é assim não que trata as pessoas, não. É. Você tá certo, maninha. Ô, maninho. Você... Mas sim. Você se lembra do nosso, daquela fazenda lá do nosso pai? Ele não tá atrás de um rapaz pra trabalhar lá, né, na roça? É... E uma faxineira pra limpar lá a casa? Sim. Vocês querem trabalhar lá? Aliás, sim. Mora lá. Mas dá pra lavar a nossa mãe, né? Tá. Sim, com certeza. Espero que você quer arrumar um emprego pra nós. É pela nossa atitude. Vocês não têm emprego não, né? A gente tomou uma atitude muito errada. A gente humilhou vocês e a gente quer recompensar, recomeçar de novo. Vocês... A gente pode ir lá. Sim. Quando? Agora mesmo. Assim que você ajeitar o carro. Moço, não se preocupe que o maninho vai ajeitar seu carro, viu? Ele é muito bom nisso. Tá certo. Oi, na verdade... Eu não entendo muito não, né? Mas será que nós conserta carroça, essas coisas? Maninho, mas nós vai tentar. Mas dá um jeito. Lógico, você, tá, né, aliás. E eu que não entendo nada. Tem um carro e não entendo nada. É. Então é o seguinte, então nós conserta ele e vamos. Hoje bora. Mesmo. É bora, mesmo. Maninho, viu? Bora. Vamos dar um jeito lá no teu carro? Vamos. Fica aí amanhã, viu? Já nós volta, viu, maninho? Tem, meu.